É isso aí, galera. Estamos aqui na Queda Livre, Centro Natural de Paraquedismo em Boituva, São Paulo, Brasil, planeta Terra. Tô aqui, ó. Thaís vai fazer um salto animal aqui com o boi. E aí, quem que veio com você? Quem que veio saltar aí com você? Eu e o Jamie. Maneiro, parceiro. Bom salto, vocês aí. Tá com medinho? Mais ou menos. Bota a mão. Mais ou menos. Isso aí. E aí, viu? Tá. Surgiu da onde essa ideia? Fala pra mim. Na verdade, assim, aniversário dele. Hoje? Amanhã. Parabéns, pô, irado. E eu não sabia o que dar de presente pra ele. Vai ser o melhor presente. Aí eu pensei, vou comprar roupa, vou comprar um relógio, não sei. Sim, já dei relógio, dei patins, não quero dar roupa. Vai ser o melhor presente. Aí eu tive a ideia de pesquisar e... Vai ver, vai ver, tá? Vai, nós vamos deixar desse jeito mesmo, é legal, do jeito que sai. Aí eu pesquisei na internet e vi o salto, né? Achou nós aí. Estou aqui morrendo. Entrou na balada junto. Estou aqui morrendo. Irado. Bom, vamos ver se vai ser aprovada. Se for, a gente sobe, beleza? Beleza. Chega mais. Estamos agachados na porta do avião, certo? Olha para cima, sorrisão no rosto. Mandei você olhar para a câmera, olha para essa e para aquela câmera. Aí, olha para o céu, põe a cabeça no ombro direito. Aí, assim que eu saltar, joga as pernas calcanhar na bunda e levanta os dois joelhos juntos. Aqui, ó. Tenta subir mais o joelho. Aqui, ó. Dá o contrário. A quadril pra baixo e a perna levanta os dois joelhos aqui, ó. Aí, isso! Entendeu? Saltou, joga os joelhos. Bate a mão no ombro, abre os braços. Pelo seu salto, meu. E aí, curtiu a brincadeira? Cara, sensacional. A primeira vez que um homem, detalhe, um homem me leva pras nuvens, me deixa descabelado e de perna na mão. Vai ser, galera. Só aqui na Queda Livre a gente faz isso, hein? Parabéns. Valeu, nego. Isso aí mandou bem bom, demais, muito hein? Muito bom. Obrigado. Liberdade. Essa foi total. A Thaís aqui na Queda Livre, o salto animal com o boi. Olha o brother aqui, ó. Meu, melhor presente que eu ganhei na minha vida. Falei pra você, mano. Te amo, maninho. É isso aí. Também parabéns. Parabéns, galera. Vem de novo. Show. É nóis. Vale a pena.